A Câmara Municipal de Campo Grande promove sessão solene em reconhecimento aos profissionais da educação. O evento conta com a entrega da medalha legislativa Marisa Serrano do Mérito Educativo Campograndense. Eu estou aqui com o vereador Valdir Gomes, que é proponente desta solenidade aqui na Casa de Leis e vai falar com a gente sobre a importância desse reconhecimento. Qual que é a importância desse reconhecimento, né, dessa categoria? Uma noite de honraria de suma importância. Nós estamos valorizando nessa noite aquela mestra, uma pessoa que lutou muito pela educação, levou a educação fora de Mato Grosso do Sul. É uma pessoa brilhante na educação, merecimento. Através dessa medalha, vamos também reconhecer outros educadores que temos na nossa cidade, que tem um valor muito grande no ensinamento das nossas crianças, das nossas comunidades. É uma medalha que vai honrar todas as pessoas que nessa noite irão receber essa honraria. E agora vocês ficam com a solenidade em reconhecimento a esses profissionais da educação. Senhoras e senhores, vamos agradecer a banda da Guarda Civil Metropolitana pela apresentação. Uma salva de palmas. Autoridades, homenageados, seus familiares, senhoras e senhores, boa noite, sejam todos bem-vindos. Em nome do excelentíssimo senhor vereador Carlos Augusto Borges, presidente da Câmara Municipal de Campo Grande, por intermédio do vereador Valdir Gomes, também do vereador professor Juari, realiza a sessão solene de outorga da medalha legislativa Marisa Serrano, do Mérito Educativo Campograndense, instituída pelas resoluções 1098 de 2009 e 1302 de 2019. Convido neste momento para compor a mesa o proponente desta sessão solene, vereador Valdir Gomes, acompanhado do vereador professor Juari, que irá secretariar esta solenidade. Neste momento, convidamos os parlamentares, vereador Dr. Loester, primeiro vice-presidente da Câmara Municipal de Campo Grande, vereador Edu Miranda, terceiro vice-presidente da Câmara Municipal, vereador Papi, segundo secretário, vereador Ronilson Guerreiro, terceiro secretário, vereador Ayrton Araújo, vereador Beto Avelar, vereador Claudinho Serra, vereador Coronel Vila Sante, vereador Júnior Coringa, vereador Silvio Pitu, vereador William Maxude e vereador Zé da Farmácia. Convido neste momento para compor mesa, o senhor Hélio Queiroz Dyer, secretário de Estado de Educação, representando neste ato o excelentíssimo senhor Eduardo Riedel, governador do Estado de Mato Grosso do Sul. Convido a senhora Marisa Serrano, educadora e conselheira aposentada do Tribunal de Contas e que empresta o nome para a medalha desta noite. Convido o senhor Marcelo Ferreira Miranda, secretário de Estado de Turismo, Esporte, Cultura e Cidadania. Convido o senhor Gilvano Kunzler Bronzoni, presidente do Sindicato dos Campograndense dos Profissionais da Educação Pública, ACP. Convido o professor Lucas Henrique Bittencourt de Souza, secretário municipal de Educação.
Convido o senhor Márcio Wagner de Souza, presidente do Conselho de Diretores da Capital da Rede Estadual de Ensino. Convido a professora doutora Celi Correa Neres, presidente do Conselho Estadual de Educação do Estado de Mato Grosso do Sul. Convido a senhora Lúcia de Oliveira, presidente do Conselho de Diretores e Diretores Adjuntos das Escolas Municipais e Diretores de CEINFES de Campo Grande. Neste momento, vamos receber os homenageados dessa noite. Solicito que se dirijam às cadeiras reservadas. Vamos receber todos os homenageados com uma salva de palmas. Eles que fazem a diferença na nossa capital. Convido neste momento também para compor a mesa o professor doutor Laércio Alves de Carvalho, reitor da Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul. Eu registro a presença do senhor Paulo da Silva, diretor-presidente da Fundação Social do Trabalho de Campo Grande, da senhora Juliana Ribeiro, secretária adjunta municipal de educação, do tenente-coronel Felipe, comandante da 5ª Companhia Independente, representando neste ato o QOPM Renato dos Anjos Garnes, comandante-geral da Polícia Militar do Estado. Senhor Eduardo Mendes, diretor-presidente da Fundação de Cultura do Estado de Mato Grosso do Sul. Senhor César Cortes, assessor parlamentar do excelentíssimo senhor Nelson Trade Filho, senador do Estado. Senhor Lúcio Rodrigues Neto, presidente da Associação das Escolas Particulares de Campo Grande. Informo que esta solenidade está sendo transmitida ao vivo pela Rede E e canal 4.2 e pelas redes sociais da Câmara Municipal de Campo Grande. Esse aqui. Convidamos a banda da Guarda Civil Metropolitana para a execução do hino nacional brasileiro e, na sequência, o hino municipal de Campo Grande. Thank you.
Para a abertura oficial e presidir esta solenidade, tem a palavra o vereador Valdir Gomes. Boa noite a todos. É uma honra receber a educação nesta noite, os profissionais da educação, juntamente com os familiares e tuas famílias. Muito obrigado pela presença de todos. Invocando a proteção de Deus, em nome da liberdade e da democracia, cumprimento a todos, declaro aberta essa sessão solene, que otorga a medalha legislativa Marisa Serrano, do mérito educativo campograndense, instituída pela resolução 10.098 de 2009 e 13.002 de 2019. Solicito ao vereador que me assessora nessa sessão, que me honra muito, o professor Juari, que proceda à leitura relativa que institui essa solenidade no município de Campo Grande. Boa noite a todos e a todas. Câmara Municipal de Campo Grande, Estado do Mato Grosso do Sul, resolução 1098, de 16 de junho de 2009. Institui a medalha legislativa Marisa Serrano, do mérito educativo campograndense e da outras providências. Redação dada pela Resolução 1302, de 19 de março de 2019. Paulo Siulf Neto, presidente da Câmara Municipal de Campo Grande, Estado de Mato Grosso do Sul, no uso de suas atribuições legais, conferidas pelos artigos 47, 49 e 50 da Lei Orgânica de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, combinado com o artigo 30, inciso 1º, alínea Q, do Regimento Interno, faz saber que a Câmara Municipal aprovou
e ele promulga a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica instituída a Medalha Legislativa Marisa Serrano do Mérito Educativo Campograndense, a ser outorgada anualmente aos profissionais da educação básica e do ensino superior, público e privado, do município de Campo Grande, que tenha se destacado na sua área de atuação, seja na sala de aula, na gestão, no planejamento, na inspeção, na supervisão ou na orientação educacional. Redação dada pela Resolução 1302, de 19 de março de 2019. Artigo 2º. A Medalha Legislativa Marisa Serrano do Mérito Educativo Campograndense será concedida a educadores com mais de 10 anos de efetivo exercício da profissão e que tenham contribuído de maneira excepcional para o desenvolvimento da educação em Campo Grande. Redação dada pela Resolução 1302, de 19 de março de 2019. Artigo 3º. A concessão da medalha será proposta mediante indicação dos vereadores, acompanhada de currículo da pessoa homenageada e justificada por escrito. Parágrafo único. Órgãos governamentais e não governamentais e entidade da área da educação poderão encaminhar ao Poder Legislativo Municipal ou a qualquer de seus membros a sugestão de nomes acompanhado do respectivo currículo para receber a homenagem de que se trata essa resolução. Artigo 4º. Os nomes das profissionais da educação propostos serão submetidos à apreciação da Comissão de Educação, Cultura e Esporte da Câmara Municipal de Campo Grande. A homenagem será concedida em sessão solene apenas uma vez ao ano, em data e local previamente determinada pela mesa diretora do Poder Legislativo Municipal. A outorga da medalha obedecerá os dispositivos do regimento interno da Câmara Municipal. Artigo 7º. A medalha de que se trata esta resolução terá o formato de uma circunferência com 7 centímetros de diâmetro, confeccionada em metal na cor ouro, tendo no centro da banda do anverso a figura de um livro aberto, contendo na página da esquerda o brasão do município de Campo Grande e na página da direita a inscrição Medalha Legislativa Marisa Serrano do Mérito Educativo Campograndense. Logo abaixo da figura o nome Câmara Municipal de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E no centro do reverso o nome da pessoa homenageada e o número do decreto legislativo da resolução que originou a homenagem. Artigo 8º. As despesas decorrentes da presente resolução correrão por conta de dotações orçamentárias próprias consignadas no orçamento vigente, suplementadas se necessário. Artigo 9º e último. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação. Autoria, vereador Cristóvão Silveira. Autoria da resolução 1182, vereador Mário César. Autoria da resolução 1302, vereador professor João Rocha. Convido neste momento para falar em nome de todos os homenageados a professora Lucélia Aparecida Rodrigues Gonçalves. Boa noite a todos, boa noite a todas nessa noite especial. Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade e ao nosso querido vereador Gomes, Valdir Gomes, pela homenagem. Me sinto honrada, muito feliz, representando aqui todos os professores, educadores e diretores. Sabemos que não é fácil, mas com determinação, amor, a gente segue em frente. Aproveitar a oportunidade aqui, agradecer ao nosso secretário de Educação, Lucas, que tem feito um grande trabalho conosco, a direção,
a escola, a gente sempre fala, além de ser uma missão, é uma escolha, um sacerdócio, que a gente tem que ter garra e amor. Então, muito obrigada, tá? Parabéns a todos. E aqui, hoje, eu me sinto representada por cada um de vocês. Muito obrigada. Convido neste momento a senhora Marisa Serrano, educadora, conselheira aposentada do Tribunal de Contas e que empresta um nome para a medalha no dia de hoje. Boa noite a todos, a todas. Eu quero agradecer primeiro ao vereador Valdir Gomes, que preside essa sessão e que me fez um gentil convite para estar aqui nessa noite. O professor Juari, companheiro também de luta, preside essa mesa também. Cumprimentar todos os companheiros da mesa, os vereadores aqui presentes, é um prazer estar aqui, todos agraciados, os senhores e as senhoras. Eu quero dizer que voltar a essa casa, quando eu vim em 1977, há 46 anos, como vereadora, é um prazer muito grande. E é um orgulho saber que eu comecei uma vida pública como vereadora há 56 anos atrás. E que, para aqueles um pouco mais de idade, lembro que a nossa Câmara era na Avenida Afonso Pena, quase esquina com a Avenida Calógeras. Ali era a Prefeitura e Câmara de Vereadores. Portanto, é um prazer imenso estar aqui, compartilhando com meus colegas vereadores e com todos vocês. E eu quero agradecer também a todos os vereadores que propuseram meu nome. Eu fiz esse agradecimento pessoalmente a eles todos aqui. E agradecer por ter lembrado do meu nome para simbolizar tudo aquilo que os professores fazem, traduzem, lutam, aprendem. E se meu nome serve para simbolizar um pouco de luta pelos professores e pela educação, eu fico muito feliz. Quero também rememorar aqui. A gente fala em rede municipal de ensino, rede estadual, rede particular, mas eu queria dizer a vocês que eu comecei a minha carreira de professora em foi mais ou menos em 1955 anos atrás. 55 anos atrás, eu entrei na rede municipal de ensino. Nós tínhamos um ginásio, geralmente era primário de dia e à noite era o ginásio. E o primeiro ginásio de Campo Grande foi o ginásio professor Arlindo Lima. E eu fiz questão nessa noite, porque uma vez que eu já estive aqui na época da medalha, eu falei da minha escola Padre José Valentim, que eu fui diretora durante muito tempo e numa época muito difícil. Mas hoje eu quero falar da minha escola professor Arlindo Lima. Quando eu comecei a dar aula lá e eu entrei como concursada na prefeitura de Campo Grande. E quero dizer com orgulho da minha profissão, e para simbolizar isso, eu vou falar o nome dos professores daquela época no ginásio Arlindo Lima. E vocês vão lembrar dos nomes. Orlando Mongelli, Diogo César, Ácima Ábido, Yuri Mack, Fausta Iga, Ana Maria Conceição, Wanda Kraviek, Maria Aparecida Arruda. E eu quero aqui, se vocês me permitem, pedir a duas dessas professoras que começaram no ginásio Arlindo Lima, pequenininho, e que estão hoje aqui, a meu convite, a Yuri Mack e a Ácima Ábido. Gostaria que ficassem em pé. Em nome delas, eu quero homenagear todos os professores que já passaram por Campo Grande. Seja da rede particular, pública,
todos os professores, aqueles que não estão mais na ativa, mas que lutaram, que deram o melhor de si, que fizeram o possível e o impossível para que seus alunos aprendessem. A todos os professores de Campo Grande, os atuais e os que já passaram, a nossa homenagem também. Quando eu me formei em Letras, na Faculdade Dom Aquino de Filosofia, Ciências e Letras, que hoje é o CDB, mas começou também como a Faculdade Dom Aquino, a vida era outra, Campo Grande era outra, a metodologia que a gente usava era outra. Os alunos eram outros. E eu quero aqui dizer aos professores que hoje são homenageados, e a todos os professores que estão aqui, que a tarefa de vocês é muito mais difícil do que foi a nossa, do que foi a minha, da Yuri e da Asima. Muito mais difícil. Há uma mudança na família brasileira. Os pais delegaram muito à escola a educação dos filhos, a saber o que é ser companheiro, o que é ser parceiro dos outros, a respeitar as pessoas, a ser educado. E aquela educação que nós, quase todos aqui, tivemos no berço, os nossos jovens hoje dificilmente estão tendo. Não é problema do pai, da mãe e da família. A mãe tem que trabalhar, o pai tem que trabalhar fora, não tem onde deixar os filhos, não tem mais nem tempo de fazer aquilo que nossas mães faziam, de ficar em casa ensinando a gente a ser cidadão. Então, para os professores hoje, eu sei que é mais difícil. E é mais difícil conhecer e compreender as nossas crianças de hoje. Com toda a tecnologia que tem, com tudo que participa, com tudo aquilo que vem, não é fácil. E eu quero dizer que eu me orgulho muito de vocês. Orgulho muito porque eu sei o quão difícil é a tarefa hoje de educar as nossas crianças. E além disso, me orgulho mais, porque os nossos professores hoje têm que estar sempre atentos, procurando aprender cada dia, porque se ele não estiver atento e não aprender a cada dia, os seus alunos cobram e passam por cima dos professores. Não é fácil. Portanto, eu quero terminar a minha fala aqui, dizer que eu tenho muito orgulho de ser professora, de ser chamada de professora Marisa, de uma profissão que é professora de todas as outras profissões. Não há um engenheiro, um médico, um dentista, um político que não esteja aqui e que não tenha passado pelas mãos dos professores. Portanto, a nossos professores, o nosso orgulho pela profissão que nós escolhemos. Muito obrigada. Convido neste momento para fazer uso da palavra o senhor Gilvano Kunzler Bronzoni, presidente do Sindicato Campo Grandense dos Profissionais da Educação Pública, ACP. Boa noite a todos e a todas. Vereador Valdir Gomes, vereador Juari, presidente da Comissão de Educação, secretários Hélio, Lucas, as autoridades, minha amiga Lúcia, presidente do CONDAI, Márcio, presidente do CONDEC, todos os vereadores aqui presentes, os homenageados e suas famílias. Nós, enquanto categoria, já fomos homenageados de outras formas nessa casa. Nós, em busca da valorização, inclusive, fomos recebidos com atos não tão ortodoxos como de hoje, não tão belos como de hoje, nessa casa, pela luta dos nossos direitos. A Câmara de Vereadores, hoje, homenagear esse grupo, e aqui um grande abraço aos amigos e amigas merecedores dessa homenagem, não significa apenas uma homenagem pessoal aos senhores e senhoras,
significa presidente, significa vereadores que aqui estão, um momento também de uma repactuação, secretário Lucas Bittencourt, do legislativo com a valorização da educação. O que nós tivemos esse ano nessa casa, por todos os vereadores, Lassante, Luísa, todos, nós tivemos um acolhimento e um amplo debate organizado principalmente pela presidência do vereador Carlão e pela comissão de educação, professor Juari, professor Valdir, professor Ronilson Guerreiro, Beto Avelar e professor Rivo e os demais vereadores. Então, em nome da ACP, que tem uma pauta ampla, mas é baseada em uma palavra, valorização da educação pública, que não significa só salário, mas que também nos permite abrir mão da valorização pessoal desses profissionais que tocam no dia a dia. Dito isso, nós esperamos que essa homenagem, que essa medalha, que cada um dos senhores e senhoras levarão para as escolas e para a vida a partir de amanhã, signifique também um instrumento e um objeto de luta e de mãos dadas com esse legislativo que tem por prerrogativa representar a toda a sociedade e a educação pública fortalecida. Um grande abraço, parabéns a todos os homenageados, parabéns aos vereadores, mas principalmente parabéns à educação pública de Campo Grande. Muito obrigado. Convido neste momento para fazer uso da palavra o professor Lucas Henrique Bittencourt Souza, secretário municipal de educação, representando neste ato a prefeita municipal Adriane Lopes. Boa noite a todos, que alegria estamos aqui. Cumprimento o presidente dessa comissão, professor Valdir Gomes, cumprimento também o professor Juari, que está secretariando, cumprimento de uma forma muito especial a professora Marisa Serrano, e em seus ombros, professora, a educação chegou neste momento com tanta glória, com tanta luta, mas porque temos pessoas como a senhora que sustentou até o momento. Parabéns por essa homenagem, mais do que valiosa. Cumprimento o professor Hélio, nosso secretário de Educação do Estado, um parceiro, temos avançado, caminhado realmente mãos dadas. Não temos olhado a cor de uniforme, mas sim uma rede educacional pública para trabalharmos. Cumprimento também doutor Laércio Alves Carvalho, professora Celi, presidente do Conselho Estadual de Educação, o senhor Marcelo Ferreira Miranda, professora Lúcia de Oliveira, representando os diretores da Rede Municipal de Ensino. Muito obrigado pela parceria, professora Lúcia, pelos avanços. O senhor Márcio Wagner de Souza, professor Gilvano da ACP, presidente da ACP, um parceiro, temos avançado também. Cumprimento de uma forma muito especial todos os vereadores presentes. Vocês fazem com que Campo Grande continue caminhando e crescendo. E de uma forma muito especial, todos os educadores e os homenageados dessa noite. Trago abraços para a nossa prefeita municipal, Adriane Lopes, e digo que a educação é a base. Ela é preditora para o sucesso de qualquer sociedade. Nós não falamos em crescimento, em desenvolvimento, sem o trabalho em cima de competências e habilidades. E se eu não falo em competência e habilidade, eu não posso falar sobre educação. Por isso, a educação é preditora para o sucesso dos nossos alunos. A educação é preditora para o sucesso de qualquer sociedade. E encerro a minha fala com a citação de Paulo Freire. A educação não transforma a sociedade. A educação, ela precisa ser preditora. Mas, para isso, precisamos um do outro, para que assim possamos avançar. A educação sozinha, ela não caminha. Por isso, todos precisamos avançar juntos em um único objetivo. Deus possa nos abençoar. Uma excelente noite. Convido neste momento o secretário de Estado de Educação, Hélio Dyer, representando este ato o governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Boa noite, primeiramente aos que vão receber o prêmio, né? As mulheres, em nome da professora Alessandra, vai ser premiada, aos homens, ao professor Edivaldo, a todos vocês, parabéns, tenho certeza absoluta que é mais do que merecida a homenagem
que vocês estão recebendo. A mesa, professor Laércio, que junto com o professor Jones e o professor Turini forma a tríade de reitores de universidades públicas tão importantes para formar aqueles que depois vão cuidar das nossas escolas. Muito importante a tua presença aqui. Professora Lúcia, eu posso falar que foi essa escola que eu tomei posse como concurso? Não vou falar quando, Lúcia, mas foi a diretora que me recebeu com o concurso. Professora Celi, que eu acho que está escondidinha, presidente do conselho. Professor Márcio, presidente do conselho de diretores estaduais aqui de Campo Grande. Professor Gilvano, parabéns pela festa, professor. Parabéns pelas conquistas. Em seu nome, parabenizar mais uma vez toda a categoria e os sindicatos pela luta. Professor Juari, meu irmão, professor, colega de trabalho. Professor Valdir, eu sempre faço muita honra em falar em você como colega, como defensor, como ex-diretor da rede. Talvez o vereador que mais defendeu os diretores na sua história, e em seu nome cumprimentar todos os nossos vereadores. Professora Marisa, e aqui uma menção especial, professora, porque a senhora conseguiu chegar à carreira política, vereadora Luísa, quando as mulheres não conseguiam chegar. A conquista da senhora, como mulher e como professora, é muito maior e simbolicamente muito grande para as mulheres e para a classe de professores. Esse é o tamanho que a senhora tem para a gente. Esse é o tamanho que a senhora representa, mais do que justo, a medalha. Tá bom? Professor Lucas, secretário municipal, não ficou careca? Vai ficar. Virar secretário tem esse problema. Professor Marcelo, secretário, amigo, irmão. Já acho que é o terceiro evento que a gente está junto, segundo evento hoje, né? A gente está com muita pauta boa. Bom, de maneira muito breve, dizer para vocês da importância dessa casa em premiar. Eu tive a honra de duas vezes receber o prêmio, um mérito dessa casa. Em 2001, pelo vereador Ayrton Saraiva, que me indicou para um outro prêmio que a casa já dava. E em 2012, pelo saudoso vereador Silveira, que me indicou também justamente para esse prêmio. E a Casa Legislativa de Campo Grande é uma casa que tem a tradição de valorizar a educação. É muito importante isso. São poucos os momentos e poucas as instituições que se lembram em premiar aqueles que deveriam ser lembrados mais vezes. Nesse momento, a gente está aqui agora, são 8:08. Tem professor que não chegou em casa ainda, que acabou a sua aula às 5 horas da tarde e ainda está dentro de um ônibus para chegar em casa. Tem professor que ainda está lecionando e vai sair 11 horas de dentro de uma escola. Então, é por essas pessoas que a gente tem que lembrar sempre do porquê que a gente precisa não só homenagear, mas lutar muito para dar condições de trabalho. Como gestor, e a gente está do lado da gestão e tem que, obviamente, tentar buscar as melhores condições, a gente não pode esquecer disso. Como professor, há 28 anos na rede pública, com muito orgulho, comecei com 17 anos na rede estadual, eu costumo dizer que a gente passa muito tempo sem olhar para o professor no dia a dia. O professor é quase invisível para quem está fora, mas a gente nunca se esquece dos nossos professores quando a gente era criança. Professor é o único que se atravessa a rua para falar: oi, professor, tudo bem? Fui seu aluno? Às vezes a gente nem lembra mais quando foi aluno, né? Então, a gente precisa sempre valorizar o professor, a professora, pela luta diária, pelo esforço diário de alguém que vai chegar em casa à tarde, vai planejar sua aula para amanhã, vai passar seu fim de semana planejando sua aula, vai enfrentar a dificuldade diária de uma heterogeneidade que é uma sala de aula e vai conquistar a vida que essas crianças põem na mão desses professores e professoras diariamente. Eles salvam vidas. É por eles que muitas vezes a gente fala: professor, eu não saí da escola por causa de você.
Vocês, premiados hoje, salvaram vidas como professores. Não se esqueçam disso. É por isso que vocês estão aqui hoje para receber esse prêmio. Não só por vocês, mas por cada professor e professora que dedica a sua vida em nome de crianças, jovens e adultos do Brasil. Obrigado, que Deus abençoe. Convido neste momento para fazer uso da palavra o vereador professor Juari. Beijo, Marcinha. Quero cumprimentar em nome da Alessandra, da Dani e da Karina, cumprimentar todos os homenageados. Cumprimentar meu amigo Marcelo, Lucas, secretário, minha professora Marisa Serrano, é uma honra estar contigo nesse momento tão importante. Meu irmão Hélio Dar, meu vice-presidente da comissão e hoje presidente dessa sessão, Valdir, vereador, presidente da CP e mais uma vez, Gilvano, show de bola, linda festa, parabéns. Meu amigo Márcio, do Condec. Celi, cadê a Celi? Presidente do Conselho, a Lúcia, presidente do Condai, e o nosso reitor, o Laércio, muito obrigado pela tua presença. Quero também, de maneira especial, cumprimentar meus colegas, o vereador Pitu, William Maxude, Claudinho Serra, Dr. Jamal, Pap, Coringa, Paulo Landes, Ronilson, Pastor Gilmar, Betinho, Beto Avelar, meu amigo Ayrton, não vou falar, né, quem que você representa aqui na Câmara, o meu amigo Dr. Loester, Edu, Zé da Farmácia, Coronel Alírio e a nossa bendita, né, entre os frutos, a Luísa, nossa parceira. Gente, nessa noite, e cumprimentar também todos os convidados dos homenageados. Eu quero ser muito breve. A professora Marisa, ela é uma referência para a gente. Porque é muito comum a gente ouvir, Ronilson, algumas pessoas falarem assim, ah, não precisa de representatividade no Congresso, na Câmara. Na Assembleia, precisa sim, professor Hélio. Marisa Serrano defendeu com muita garra o Fundef, que depois se tornou Fundeb. Se não fosse Marisa, hoje nós não teríamos o Fundeb. Aí mostra a importância dessa categoria, desse grupo de professores, mostrar força nas eleições. Em cada parlamento, seja municipal, seja estadual, seja federal, nós temos que ter as pessoas ali dentro, porque vocês podem ter certeza, muito em breve, a Lei 11.738/08, que é a garantia do salário dos professores, vai ser extinta. Nós temos que tomar muito cuidado com isso, e está lá no Congresso. Foram conquistas nossas. Então, enquanto professor, eu tenho preocupação e nós temos que participar sim da política. O Gilvano falou com muita propriedade. É com a discussão política que nós podemos avançar. Então, nessa noite, fica essa reflexão. E o grande desafio nosso, Flávio Brito, é justamente transformar informação em conhecimento. É uma outra época. Os alunos têm a informação, mas nós precisamos sistematizá-la, Gutenberg. Esse é o principal desafio da educação do século XXI. Um beijo a todos e parabéns a todos. Convido neste momento para fazer uso da palavra o proponente desta solenidade, vereador Valdir Gomes. Boa noite a todos.
Inicialmente quero cumprimentar meus pares vereadores dessa casa, que me deu a oportunidade, juntamente com o vereador Juari, de eu poder presidir uma sessão tão importante que é a educação. Queria cumprimentar em nome da Marisa, essa educadora ilustre, todinha mesa. Em nome dos homenageados, eu queria pedir permissão também. Eu queria cumprimentar em nome da professora Yuri, que foi profeta ali, ó, foi professora há 30 anos atrás, quando eu tinha 10 anos. Ela foi minha professora. Uai, ali, levanta para você ver, pergunta para ela. Há 30 anos, eu tinha 10 anos, ela foi minha professora na Escola Batista. Uma honra te vir aqui hoje, fiquei muito feliz. Gente, eu tenho um discurso de 20 páginas, mas o doutor Loeste já me olhou de cara feia a hora que eu cheguei. Porque eu falei, doutor Loeste, eu vou colocar para os educadores, senão a sessão não é minha. O que os vereadores pensam? Ele quase não deixou entrar na sessão, então eu vou fazer de improviso. Gente, educação, ela só é valorizada quando você quer ser educador. Eu quero contar rapidinho, eu passei por uma situação ainda bem jovem. Eu estudava na escola em Aquidauana, internato São José. E lá tinha uma professora que ela ficou viúva muito cedo. E a gente via o temor, o carinho que as crianças tinham, mas não tinha o carinho, tinha medo, no qual eu tinha também. Ela ficou viúva cedo e usava luto de preto inteirinho. Então, quando era frio, até assustava. Era meia preta, luva preta. E aí, um dia, a gente resolveu, os meninos me inflamaram, e eu fui perguntar para ela, professora Petita, que ela chamava, a toda a tua roupa é preta? E fui inventar de perguntar se a calcinha era preta. Tomei 15 dias de suspensão, entendeu? Para você ver como que é, foi uma lição. Mas aí eu vim para Campo Grande e fui, quando ele fala que eu defendo aqui, senhores, que eu defendo diretor, eu defendo as injustiças de diretores que são tirados por política. E eu defendo sim, como nós temos homenageada hoje aqui, que eu não vou citar o nome, que eu tive que ir no prefeito enfrentar com duras penas com a comunidade para fazer voltar. Porque por causa das comadres que estão no cargo. E aconteceu isso comigo. Eu fui dar aula muito jovem na escola, bem rapidinho, doutor Loeste. Vou demorar 2 segundos. Eu fui licionar na escola Domingos Gonçalves Gomes. E aí a diretora que foi para lá foi uma diretora que já tinha expulso de outra escola. Eu era bem jovem. E aí não tinha verba da educação, não tinha dinheiro. A gente tinha que fazer festa junina para arrecadar dinheiro, para fazer muro, para ajudar no lanche. Era o professor que fazia. E a diretora mudou, era o prefeito, era o Heráclito de Figueiredo, e a secretária era Maria Helena. E aí ela mandou uma comadre dela para lá. E essa comadre dela lá, sabia que eu fazia tudo. A primeira foi tirando, chegou meu dia de tirar. E ela me chamou, falou, olha, a Secretaria de Educação vai te dar um cargo. Eu nem conhecia ninguém na Secretaria de Educação. Que cargo que vai me dar? Eu não tinha ninguém, não era político, não era nada. E aí eu falei, tá, é para eu ir para a educação. Só que eu tenho 8 anos aqui. Tudo que foi construído na escola Domingos Gonçalves Gomes passou pela minha mão, as festas, e eu não vou. Aí ela falou, mas aqui está o teu documento para você já se desligar. Eu falei, a senhora vai junto comigo, a senhora não vai ficar. A senhora é diretora, mas a senhora acabou de chegar e a senhora veio com cargos políticos. Foi aí que nasceu a política na educação que me trouxe para essa casa. Foi aí que nasceu. Eu falei, não, a senhora, moral da história, eu consegui com que ela saísse, eu saí também. Entendeu? E aí, eu fui para a educação, e aí a escola que me mandava, Lucas, o diretor falava, mas você não é o professor que tirou a diretora? Então ninguém me queria. Você é o professor revolucionário. Lá eu voltava, fiquei quase 1 mês em casa, porque escola nenhuma me queria, por conta da minha briga de justiça. Que não é justo uma pessoa, por cargos políticos, tirar uma pessoa que tem trabalho, como tirou a diretora daquela escola. Então foi aí que nasceu. Eu acho injusto. Por isso que é bom vir às eleições para garantir essa diretora. E aí, resumindo, foi difícil achar uma escola. A escola que me abrigou, que Deus o tenha, foi a escola ali do João Nepomuceno, que a diretora era Sinaíla. É ela que me acolheu lá. Por conta dessa... Aí nasceu o professor vereador. Foi aí que eu vim parar aqui. Então, temos que valorizar a educação, sim.
Não existe um médico, não existe um engenheiro, não existe nada se não tiver o professor para fazer ele chegar nesses cargos, tá? E por conta disso, eu queria pedir permissão aos demais vereadores, as pessoas que estão aqui, invertendo nossa pauta. Qual é a maior festa popular? A maior festa popular hoje, a nível mundial, é o carnaval, não é? É o carnaval. Então, eu queria dizer que eu queria também que essa maior força que nós temos no Brasil fosse o professor. Está na hora do professor ser a maior força, sabe, dentro da educação. Coisas que, infelizmente, a gente não consegue ver. Vereador Carlão, me honra com a tua presença. Gente, para encerrar, para eu chamar, tá, para alegrar vocês um pouquinho, vereador Carlão, ele é o presidente dessa casa, mas ele é um diretor também, é igual a vocês. Quando a gente vai fazer alguma coisa, ele me chama: escuta, vereador, você não é vereador de barraco, você é vereador que tem 4 mandatos, você é vereador de construir. Então, meus parabéns, presidente, de estar acolhendo a gente aqui e corrigindo também. Por favor, tá? Eu queria dizer para vocês, estou muito honrado, me desculpe da forma, era um discurso escrito, vereador Carlão, mas o doutor Loeste achou muito 20 páginas e eu resolvi contar essa história, que é uma história verdadeira, que o professor que veio para a Câmara, eu vim por conta disso, luto pelo professor, luto pelo diretor e agora, vereador Carlão, eu quero meu 5º mandato que eu estou fazendo na Vila do Idoso, que está em andamento e eu preciso. Né? Agora estou cuidando de idoso, deixei os diretores de lado, estou cuidando de idoso. A Vila do Idoso, que é ali em frente ao Horto, está quase pronta, um projeto de 3 anos de luta deste vereador, lá do, quando eu passei pelo Vovozinho, há 12 anos. Falei demais, é dia de festa, não vou atrapalhar, doutor Loeste está me olhando de cara feia, entendeu? Muito obrigado pelo carinho e um pouquinho de alegria para vocês, vereador Carlão. É, para ele ficar alegre, por favor, vamos trazer um pouquinho da igrejinha para brilhantar essa noite.
Uma salva de palmas, a bateria da escola, Igrejinha, bateria absoluta. Agradecer a apresentação da bateria absoluta do Grêmio Recreativo Escola de Samba Igrejinha. Passamos neste momento a leitura de um mini currículo dos homenageados dessa noite. Convido o vereador Claudinho Serra para que proceda a entrega do vereador Ademir Santana a Luiz André de Carvalho Macena. Doutorando no programa de pós-graduação em desenvolvimento local, mestre em direito na área de concentração, empreendimentos econômicos, desenvolvimento e mudança social, especialista em pedagogia salesiana, direito civil e processo civil, advogado e coordenador do curso de direito da Universidade Católica Dom Bosco. Homenageado Juscelino Acosta, professor de matemática, atualmente lotado na Escola Estadual Polo, professora Regina Lúcia Anf Nunes Bettini, no Sistema Prisional de Mato Grosso do Sul, é o primeiro professor de matemática a levar um aluno do Sistema Prisional à segunda fase das Olimpíadas Brasileiras de Matemáticas de Escolas Públicas. Convido neste momento o vereador Ayrton Araújo. Homenageada Maria Ilsa da Silva Ferreira, graduada em pedagogia, pós-graduada em coordenação, orientação e gestão escolar. Atualmente é diretora do IMEI Pedacinho do Céu. Homenageada Arislaine de Oliveira Fialho Amarília. Ela é graduada em pedagogia, pós-graduada em gestão escolar e coordenação pedagógica. Convido o vereador Betinho, homenageado Wendel de Lima Cedrão. Ele que é graduado em pedagogia, pós-graduado em coordenação pedagógica e gestão escolar.
Homenageada Ana Cláudia Rodrigues Maíce, graduada em Pedagogia, pós-graduada em Educação Especial e Neuropsicopedagogia. Convido o vereador Beto Avelar. Homenageada Érica Sabrina de Jesus Cunha, graduada com licenciatura em Educação Física, pós-graduada em Educação Infantil e anos iniciais, gestão e tutoria, professora da Rede Municipal de Ensino, tutora na Faculdade Uniacelv, é professora da Educação Infantil de Ginástica do curso de Educação Física na faculdade e professora voluntária. Convido neste momento o vereador Carlos Augusto Borges. Homenageada Adriana Lima Cedrão. Graduada em Pedagogia, concluiu magistério com habilidades para pré-escola, foi técnica de sistema de administração escolar, coordenadora da central de matrículas da REME, chefe de divisão de matrículas, técnica da divisão de gestão escolar e atualmente é chefe da central de matrículas da CEMED. Homenageada Ercinda Silva de Avelar, eu convido o vereador Beto Avelar também para que proceda a entrega. Ela que é professora concursada da rede estadual por mais de 30 anos. Graduada em Pedagogia, Geografia e Direito, diretora de escolar por 15 anos, atuou como coordenadora pedagógica e tem uma vida dedicada à educação. Homenageada Rúbia Renata Marques, graduada em Agronomia, mestre em Agronomia, Sistema de Produção e doutora também em Agronomia e Agricultura, atua como docente, assumiu a pró-reitoria de graduação e extensão, participa e lidera a construção e implementação de importantes projetos estratégicos da UCDB, como projeto de desenvolvimento institucional, projeto pedagógico institucional e projetos pedagógicos de curso de graduação e lidera todos os processos regulatórios da universidade. Eu convido o vereador Claudinho Serra. Homenageada Cleuse Marley da Rosa Calves. Graduada em Pedagogia, pós-graduada em Estrutura Organizacional e Recursos Humanos, foi sócia, proprietária e diretora por 30 anos da Escola Máxima.
homenageada Andressa Elvira Matias Coelho. Graduada em Psicologia e Pedagogia, pós-graduada em Educação, vereador Claudinho Serra, homenageada do senhor. Graduada em Educação Especial, Diversidade e Inclusão, Gestão Escolar e Coordenação Pedagógica, mestre em Ensino de Ciências e Matemática, foi eleita diretora da Escola Municipal Celina Martins Jalade neste ano. Convido neste momento o vereador Valdir Gomes para que proceda a entregas do vereador Clodoilson Pires. Homenageada Marjoara Mendonça Duarte, ela que é graduada em Pedagogia, pós-graduada em Coordenação Pedagógica. Homenageada Clarice de Oliveira Cassol Miranda, eu convido o vereador Edu Miranda também para que proceda a entrega. Graduada em Matemática, especialista em Matemática e Gestão Escolar, atualmente é superintendente de Gestão Escolar na Secretaria Municipal de Educação e conselheira no Conselho Municipal de Educação. Convido o vereador Coronel Vila Sante. Homenageado Ronaldo Furtado Borges Filho. Graduado em Educação Física, com licenciatura e bacharelado, pós-graduado em Musculação e Treinamento de Força. Atualmente é diretor técnico e proprietário da Premium Assessoria Personal Training e coordenador da Corrida do Pantanal 2023. Homenageado Max William da Silva, ele que é graduado em Educação Física, com licenciatura e bacharelado, pós-graduado em Educação Física Escolar, Educação Especial, Educação Inclusiva, mestre em Educação Escolar, tutor do Pronatec do Governo do Estado, professor e instrutor do Projetec, professor de Educação Física da Rede Municipal de Campo Grande e conselheiro do Conselho Regional de Educação Física. Convido neste momento o vereador Valdir Gomes para que proceda a entrega do vereador Delei Pinheiro. Homenageada Josiane de Jesus Reis de Freitas. Graduada em Letras, especialista em metodologia do ensino da língua portuguesa, mestre em estudos de linguagens, atualmente é coordenadora do Pronatec na Escola de Educação Profissional da FUNSAT.
Homenageada Cleide Alves Gonçalves. Celeide Alves Gonçalves. Ela que é pedagoga, especialista em gestão escolar, coordenadora pedagógica, atualmente é gestora da IMEI, professor Eloy Souza da Costa. Convido o vereador Dr. Jamal. Homenageada Paula Martins Ribeiro. Graduada em pedagogia, atua em sala de aula há 15 anos, atendendo alunos, pais e a comunidade. Homenageado Edivaldo Luiz Camargo, graduado em letras, especialista em multiletramento e processos autorais na educação básica, atualmente é diretor da Escola Estadual Ulisses Serra. Convido o vereador Dr. Loester, homenageada Ariane Meneghetti de Freitas. Ela é graduada em pedagogia, mestre em educação, atualmente é coordenadora responsável pelo Núcleo de Apoio e Atendimento Psicopedagógico da Faculdade Estácio de Sá. Homenageada Silmara Saldanha Braga, graduada em pedagogia, pós-graduada em alfabetização e letramento em educação especial, atualmente é professora alfabetizadora no Colégio Marista Alexandre Fleming. Convido o vereador Dr. Vitor Rocha. Homenageada Gláucia Vieira Pires de Oliveira. Ela é graduada em artes cênicas, pós-graduada em arte e educação, dança, expressão corporal, trabalha como atriz em projetos culturais e como arte educadora. Professora de arte, supervisora do programa de iniciação à docência via CAPES, da UEMS e CEMED. Homenageada Getiane Silva Padilha Benevides,
ela que é pós-graduada em Arte e Cultura Regional. Convido o vereador Edu Miranda, homenageada Andresa Silva de Araújo. Ela é graduada em Educação Artística, com licenciatura plena em Habilitação de Artes Plásticas, pós-graduada em Pedagogia, Psicopedagogia, Arte e Terapia, Supervisão, Coordenação e Gestão Escolar, Educação Especial, Metodologia do Ensino Superior e está concluindo a pós-graduação em Psicanálise. Homenageada Ingrid Lacen Brazuna, graduada em Pedagogia, atua na área da educação há mais de 17 anos, atualmente é diretora adjunta na Escola Municipal Padre Tomás Girardelli. Convido o vereador Gilmar da Cruz, homenageada Fátima de Oliveira Pereira. Ela é graduada em Letras, Pedagogia, licenciada em Língua Portuguesa, Inglês e Literatura. Homenageada Gisele Ximenes da Fonseca Lima. Ela é graduada em Pedagogia, pós-graduada em Alfabetização e Letramento. Convido o vereador Júnior Coringa, homenageada Ilza Maria Lescano de Jesus. Ela é graduada em Pedagogia, atualmente é educadora social na Associação de Amparo à Família Projeto Mais Um, localizado no Jardim Aero Rancho. Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do, I'm living.
homenageado Rosildo Gomes Barcelo Júnior, que será representado pelo senhor Jean Ferreira. Homenageada a professora EAD, conteudista, instrutor, revisor, recebeu o prêmio Sapiens de Literatura em 2023 como o melhor artigo bilíngue português terena. Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah. Convido a vereadora Luísa Ribeiro, homenageada Ana Maria Gomes. Ela é professora, doutora em sociologia, aposentada pela UFMS, fundadora do Núcleo de Estudos de Gênero da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, coordenadora da primeira pesquisa sobre violência contra a mulher no Estado. Homenageada Fernanda Gomes Serafim. Ela é graduada em Sociologia e bacharel em Ciências Sociais, mestre em Educação, tem experiência na área de Educação com ênfase em Estrutura e Transformação do Estado, professora de Sociologia pela Rede Pública do Estado de Mato Grosso do Sul. Convido o vereador Otávio Tradi, homenageada Mayra Nunes Farias, Portugal. Ela é advogada há 17 anos, especialista em Direito do Trabalho, Processo do Trabalho, Direito Ambiental, com ênfase em Regularização Ambiental e Licenciamento, doutorando e mestre em Desenvolvimento Local, atualmente professora universitária dos cursos de Direito, Ciências Contábeis e Administração e professora do curso preparatório para o exame da OAB. Homenageada Ana Cláudia Mendes Saliba, advogada, especialista em Direito do Trabalho, pós-graduada em Direito Material e Direito Processual do Trabalho, professora de Direito Material e Processual do Trabalho no Instituto Porto Jurídico. We'll be right back.
Convido o vereador Papi, homenageada Terezinha Espósito. Graduada em licenciatura plena em letras, com habilitação em língua inglesa, atualmente encontra-se licionando para os anos iniciais na Escola Municipal Adair de Oliveira. Homenageada Solange Aparecida Ângelo Paz Choarello. Graduada em Pedagogia de Administração Escolar, é diretora pedagógica do Colégio Status. Teve seus trabalhos publicados com resultado de projetos de ciência com crianças na educação infantil na revista Metrópole. Convido o vereador Paulo Lantes. Homenageada Kelly Fabrícia Pereira Nogueira, representada pelo senhor Nelson Inácio Nogueira Filho. Ela é graduada em matemática e pedagogia, possui especialização em matemática para o ensino fundamental e médio e em organização do trabalho pedagógico. Tem mestrado e doutorado em educação matemática, atualmente é diretora da Escola Municipal, secretária do Conselho, diretores adjuntos das escolas municipais de Campo Grande e professora de pós-graduação e cursinho. Homenageado Breno Moreira Igrahan de Roland Santos. Graduado em Educação Física, pós-graduado em Educação Especial na Perspectiva da Educação Inclusiva, professor da Rede Pública e árbitro de futsal em competições nacionais. Atualmente é diretor adjunto da Escola Municipal Eupídio Reis. Passamos as homenagens do vereador professor Juari. Convido também para que faça a entrega a senhora Marisa Serrano. Homenageada Daniela Ritter Kanitz. Ela é graduada em pedagogia, especialista em educação. Atualmente é servidora cedida, atuando como assessora parlamentar do vereador professor Juari.
homenageada Alessandra Ferreira Becker Dyer. Convido o secretário estadual de Educação, Hélio Dyer. Ele é a homenageada, é graduada em Biologia, mestra em Ensino de Ciências, atualmente é coordenadora de formação na CEMED e articuladora estadual do Compromisso Nacional Criança Alfabetizada pela UNDIME. Homenageada Karina Luiz Pereira Guaini, convido também o secretário de Estado de Turismo, Esporte, Cultura e Cidadania, Marcelo Ferreira Miranda, para que proceda a entrega. Homenageada é bacharel, licenciada em Educação Física, especializada em Dança e Expressão Corporal, em Gestão e Organização de Eventos Esportivos. Atualmente é diretora de Gestão de Políticas de Formação Esportiva da Fundesporte. Passamos as homenagens do vereador professor Riverton e convido o vereador William Maxud para que proceda a entrega a Claudinete Félix da Rocha. Graduada em Pedagogia, pós-graduada em Alfabetização e Letramento, Gestão Escolar e Coordenação Pedagógica, atualmente é diretora da Escola Municipal de Educação Infantil Santa Emília. Homenageado Fúvio Souza de Souza, ele é graduado em Educação Física e Pedagogia, possui especialização em Diversidade e Educação Especial, Gestão e Coordenação Escolar. Convido o vereador Ronilson Guerreiro, homenageada Roseli Rodrigues de Almeida Braga, educadora e coordenadora na Gibiteca há mais de uma década, focada em atividades como rodas de leitura e contação de história. Homenageada Maria de Lourdes da Silva de Oliveira, graduada em Pedagogia, pós-graduada em Planejamento Educacional,
e alfabetização. Desde 2008, trabalha na Escola Municipal Professor Licurgo de Oliveira Bastos. Convido neste momento o vereador Silvio Pitu e o vereador Carlos Augusto Borges. O vereador Silvio. Homenageada Daniele Fernanda Zampieri. Eu convido também o senhor Lúcio Rodrigues Neto, presidente da Associação das Escolas Particulares de Campo Grande, para fazer a entrega juntamente. A homenageada é graduada em farmácia, bioquímica e química, licenciatura, possui especialização em gestão de qualidade dos alimentos e vigilância sanitária, mestra em ciências de alimentos e diretora acadêmica do Colégio Status. Homenageada Rosimeire Oliveira de Resende, que será representada por Sueli Araújo. A homenageada é graduada em pedagogia, licenciada no magistrado, pós-graduada em gestão escolar. Passamos as homenagens do vereador Tabosa. Eu convido o vereador professor Juari para fazer a entrega. Homenageado Fadu Rodrigues da Cruz Júnior. Ele é graduado em licenciatura e bacharel em educação física, pós-graduado em musculação e condicionamento físico, atualmente é personal training e voluntário do programa Aventura para Todos. Homenageada Rosiane Nogueira Tabosa Ibrahim. Graduada em Pedagogia, pós-graduada em Gestão Escolar e Coordenação Pedagógica, Supervisão e Orientação Educacional, Técnica de Apoio à Superintendência, Gestão e Normas. Voluntária na Fundação de Assistência à Pessoa Humana. Conselheira do Conselho Municipal de Defesa da Criança e Adolescente, integrando o Comitê de Medida Socioeducativa. Homenageado Laércio Alves de Carvalho.
Ele é pós-doutor e mestre em agronomia, pós-graduado em engenharia agronômica, atualmente é reitor da Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul. Professor efetivo do curso de engenharia ambiental e agronomia, atua também como docente no programa de mestrado e doutorado em agronomia e recursos naturais. Convido o vereador Edu Miranda para que proceda a entrega do vereador Thiago Vargas ao senhor Francis Lei Galdino da Silva, graduado em Filosofia, pós-graduado em História, Práticas Pedagógicas, Interdisciplinares, Gestão Escolar e Servidor Público Municipal e Estadual na área da Educação. Homenageada Guilhermina Godoy Miranda de Matos. Ela é graduada em Normal Superior, pós-graduada em Educação Física, Administração Escolar, Supervisão, Orientação. Em 2019, assumiu a gestão da Escola Municipal Infantil Varandas do Campo. Convido o vereador William Maxud, homenageada Silvia Lúcia Simiano da Silva. Ela é graduada em Matemática Aplicada e Computacional, pós-graduada em Matemática Lúdica. Homenageada Leonor Trava Munhoz. Homenageada possui magistério, graduada em Pedagogia e Letras. Há 30 anos trabalha na educação. É diretora da Escola Municipal Professora Maria Lúcia Passarelli há 5 anos.
homenageado Paulo Henrique Costa Ramos. Homenageado é graduado em música, pós-graduado em gestão escolar e coordenação pedagógica, ensino das artes e musicalidade, maestro e diretor artístico musical da orquestra da Banda de Percussão Sinfônica, Banda Marcial das Unidades Escolares, professora Neider Sueli Costa Vieira e professor Plínio Mendes dos Santos. Convido o vereador Zé da Farmácia. Homenageada Karina Frazeto da Silva. Graduada em Pedagogia, pós-graduada em Educação Infantil, Alfabetização e Letramento na Prática, Neuropsicopedagogia, Clínica Institucional e Gestão Escolar, Coordenação Pedagógica e atua na Rede Municipal de Ensino com os alunos do primeiro ao quinto ano. Homenageado Ronaldo Francisco Pageu, graduado em Geografia, bacharel em Licenciatura, pós-graduado em Gestão Ambiental e Desenvolvimento Sociocultural, em Mídias na Educação e Gestão Escolar, atualmente é diretor da Escola Municipal Professor Aldo de Queiroz. Convido o vereador Valdir Gomes. Homenageada Osmarina Souza Aragão. Graduada em Ciências Biológicas, pós-graduada em Gestão Pública e Orientação Pedagógica. Atualmente é diretora da Escola Municipal Dartese Novaes Caminha. Homenageada Solange da Silva Hack, graduada em Pedagogia Plena, pós-graduada em Gestão Escolar e Pedagógica, em Educação Especial e Literatura na Primeira Infância, atualmente é diretora da EMEI Cordeirinho de Jesus. Homenageada Lucélia Aparecida Rodrigues Gonçalves, pedagoga, especialista em gestão escolar e alfabetização e letramento, foi coordenadora pedagógica, diretora adjunta e atualmente está como diretora da Escola Municipal Frederico Soares.
Uma salva de palmas a todos os homenageados que receberam a medalha legislativa Marisa Serrano do Mérito Educacional Campograndense. Eu convido o proponente para que retorne à mesa para que possamos dar prosseguimento à solenidade. Quero agradecer a presença de todos, desejar saúde, sucesso a todas as pessoas que estão presentes nesse evento, em especial nosso homenageado que honrou muito essa casa essa noite de receber vocês aqui. Tá? Então, agradecendo a presença das autoridades que compõem a mesa, Marisa, que veio presente aqui com a gente, o secretário, nosso parceiro, as autoridades aqui, nosso muito obrigado. Foi uma sessão diferenciada. Essa casa, a gente de educadores, fazia tempo que a gente não via, só quando era época de greve, e hoje eu vi a casa cheia. Então, muito obrigado pelo carinho, vão com Deus, me queira bem que não custa nada. Para saber mais sobre o dia a dia do Legislativo Municipal, siga a Câmara CGMS nas redes sociais.